E ó, vamos começar a semana com muita fofura. Quem não gosta, hein? Pois é, pra você que está aí, quem é que não gosta de abrir as redes sociais e encontrar fotos fofinhas de pets? Um cachorrinho, um gatinho, um hamster, um papagaio. Ó, tem gente que fica horas encantada aí com os registros desses bichinhos, tá? Tem animal até com perfil próprio, desfilando carisma e personalidade pelo feed. Se os influenciadores digitais dominam aí, revolucionam as redes, por que não pensar que os nossos bichinhos podem ser pets influencers, hein? É hora de conhecer aí esse mercado de algumas patas e milhares de seguidores. Um like pra lá, outro pra cá. Com milhares de seguidores, os pets influencers dominaram a internet. E a partir de agora, nós vamos saber um pouco mais sobre eles. Vem comigo! Com o avanço da tecnologia e o surgimento das redes sociais, alguns donos de animais no Instagram começaram a viralizar com fotos e vídeos de seus bichinhos e se tornaram fenômenos de engajamento. Alguns desses perfis já acumularam milhares de seguidores, chegando a fazer vários trabalhos de marketing de marcas de diversos segmentos. E a consultora de marketing digital, Neu Oliveira, detalhou o mercado. Para quem deseja ter uma rede social profissional para seu pet e conseguir transformá-lo em um verdadeiro influenciador digital, é bom ficar atento a essas três estratégias de marketing digital que são específicas para pet influencer. A primeira de tudo é saber para quem você quer falar. No marketing digital chamamos de persona. Quando sabemos para quem desejamos falar, nosso conteúdo fica muito mais objetivo e assertivo. A segunda estratégia é investir em vídeos criativos, daqueles que trazem conexão e empatia com seu público. Os vídeos engraçados e fofinhos são os que chamam mais a atenção do público e com certeza vão te dar mais visualizações. E a terceira e última estratégia é procurar empresas de credibilidade na sua cidade, a fim de formar parcerias de sucesso. Assim, seu seguidor terá muito mais benefícios ao usar determinados serviços e produtos do seu parceiro e, obviamente, você será muito mais bem visto nas redes sociais. Um desses casos é o do Pug Rico, de 5 anos, que acumula mais de 20 mil seguidores e encanta os internautas com suas estripulias. E todas elas, claro, filmadas pelo seu dono. Rico, Rico! Que é isso, cara? Que é isso? Você acha bonito? Sai daí, cara! Mas é um safado, né? Você tá ferrado. O dono do Pug Rico, Felipe Tedesco, fala como o conheceu. Então, como foi meu pai que buscou o Rico, eu vou deixar ele contar a história de como ele conheceu. Pois é, eu fui pra São Paulo, no canil, buscar um cachorrinho, um pug. Não era esse aqui, não. Era um outro pug. Só que enquanto eu fiquei em cima de um sofá com a minha chave do lado esperando para ver os outros pugs, esse safadinho aqui, pequenininho, cabeçudo, subiu no sofá, pegou a chave e ficou com a chave na boca, como se falasse assim: vamos embora, eu sou o cara que vai contigo. E ele tá com a gente já há 7 anos, né? Então, o sucesso da riqueza começou mais ou menos em 2018, 2019, quando, além dos meus amigos que começaram a seguir, pessoas do mundo inteiro. Então ele foi completando 10, 15 mil, 20 mil. Quando passou desse número, a gente já sabia que ele tinha feito sucesso. Além do sucesso na internet, muitos animais são bem remunerados e fazem grandes parcerias. Felipe diz o que o Rico já conquistou. O Rico já participou de algumas campanhas publicitárias, como são chamadas de pub posts, né, como dog influencer para algumas marcas. Ele recebe bastante mimo, bastante petisco, brinquedinho, e bem no início ele foi o primeiro dog influencer da Cabify, o aplicativo de viagens. Agora ele não é mais, mas foi um marco bem interessante. De acordo com o Decode, empresa de pesquisa de Big Data e inteligência do mercado, no último ano, vídeos sobre animais engraçados e fofos acumularam mais de 150 milhões de visualizações no YouTube. Para este levantamento, foram analisados mais de 1.200 vídeos. Mas quem pensa que só os cães e gatos fazem sucesso na internet, estão enganados.
O papagaio Theo, com suas penas verdinhas e seus 16 mil seguidores, também se destaca na internet. O seu dono Maciel nos fala como realizou o sonho de ter o seu papagaio. No ano de 2019, eu resolvi procurar um criador de papagaio e comprar o Theo de forma legalizada. Então, o Theo chegou para nós aqui no ano de 2020. Hoje o Theo está com um ano e um pouquinho. O Theo, ele já participou de algumas propagandas de marcas de rações, de brinquedos, e esses convites chegaram justamente através do Instagram. Acredito eu que porque viram um grande potencial de divulgação nele, nas fotos dele, no conteúdo da página dele. Além do papagaio, Maciel tem três calopsitas, que também dividem os cliques com o Theo. Além do Theo, eu tenho três calopsitas, que é a Pitty, o Chico e o Puff. Eu criei o Instagram deles para postar o dia a dia deles, algumas curiosidades sobre as alimentações, criação, e eu não imaginei que ele iria fazer tanto sucesso. Mas será que todo esse sucesso não causa algum estresse aos animais? O médico veterinário Marcel Oliveira orienta e dá dicas para que não aconteça esse tipo de problema com os animais. Vale ressaltar três pontos interessantes, né, que podem causar estresse e chega a ser um limitante, né, para algumas ações. Um dos pontos é a questão da repetição, né, de situações, você ficar o tempo todo querendo que aquele animalzinho faça a mesma coisa para poder chegar numa foto ou num vídeo, né, que seja do seu gosto, que acha que vai atrair muitos likes. Né? Outra coisa é a questão do ambiente. Se você está dentro de casa e quer criar uma situação interessante, para um cão, uma casinha diferente, um ossinho, o que você botar de diferente no ambiente vai atrair, tá? E vai proporcionar situações divertidas e com certeza vai ter essa questão de diversas fotos e vídeos só nele estar curtindo essa interação com esse novo objeto. Né? Para um gato, um arranhador, uma casinha, uma escadinha. Ambiente externo hoje em dia é complicado, primeiro por conta das situações de restrição da pandemia e o desvio de atenção mesmo. Animais de porte maior podem ter uma situação de estresse que pode causar até algum acidente, algo do tipo. Tem que ter esses cuidados. Mas tem um ponto positivo que é a questão da iluminação. Utilizar a iluminação artificial ou a iluminação natural nos ambientes abertos minimizam bastante o estresse. Outra coisa que agrava bastante, o uso de flash, principalmente para animal, é terrível. Tá? Pode inclusive causar lesão ocular. Uma coisa interessante que vale ressaltar é a utilização de petisco, de sachê, algo que seu animal já tenha um hábito de se alimentar. Isso também é algo que ajuda bastante na realização de fotos. Com todos esses exemplos, dicas e orientações, estou pensando em tornar o meu cachorro Nick um pet influencer. Qualquer dia eu te sequestro e te levo comigo. Cativeiro desse crime vai ser meu coração. Se eu pudesse, te botava dentro de um potinho pra ninguém encostar no meu mozão.